Hoje a mãe tá on. Tô on pra me dar bem. Tô on pra explosão. Hoje eu tô a mil. Hoje explodiu. Hoje eu tô a mil. Hoje explodiu. Explosão. Explosão. Hoje eu tô a mil. Hoje explodiu. Aqui no MS pra explodir no Brasil e pra tocar no paredão. Com a pandemia e a alta do custo de vida, muita gente ficou em dificuldade financeira. E para ajudar, o governo do estado vai pagar a conta de energia elétrica de 141 mil famílias de baixa renda até início de 2023. Com o cartão Mais Social, mais R$100 para não pagar a luz, vou juntar esses 300 e pouquinho e fazer mais compras. Esse é o Mato Grosso do Sul, o estado que mais investe por habitante no Brasil. TVC Agora. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas, a gigante do seu lar. Amor Saúde, Avenida Antônio Trajano, 542 Centro. Espaço VIP, moda para toda a família e o crediário mais fácil do Brasil. Oral Unique, por você sempre o melhor. Casa das Cores, casa com você. TVC Agora. E aí, Rudi? E aí, minha gente, tudo bem? Bom dia, muito prazer, eu sou o Rudinei Vieira. A partir de agora está no ar o seu TVC Agora. É notícia, é informação, é interação, participação também através das nossas redes sociais e também o WhatsApp. É você interagindo junto com a gente, ao vivo, durante o nosso TVC Agora. E veja só o que vem por aí. Atenção, Day Oliveira, qual o seu destaque de hoje? Oi, Rudi, bom dia a você, bom dia a toda a audiência do TVC Agora. Hoje eu falo sobre o Simples Nacional, parcelamento para quem tem débitos nesse tipo de regime de tributação. O prazo foi prorrogado até o dia 31 de março e já eu volto com um detalhe sobre o assunto. Muito obrigado, nossa querida patrulheira, e você sabe que tem muito mais. Tem agora o destaque da minha, do Israel Espíndola falando sobre doação de sangue nesse momento que a gente está passando de pandemia. Bom dia, Rudi, bom dia a todos. Ser doador de sangue é fundamental, é doar vida. Mas como fica aquelas pessoas que já tiveram Covid? Bom, daqui a pouco, a coordenadora do Hemossul aqui em Três Lagoas explica. Papo sério, importante ser falado. A gente sabe que a doação de sangue ajuda pelo menos 4 pessoas. Se você é doador, uma doação pode salvar 4 vidas. E alô, Tati Simon, vamos falar desse tal de autoteste também que está dando o que falar, né? Oi, Rudi, bom dia para você, bom dia a todos. Novidades aqui no Brasil com relação ao autoteste, muito comum nos Estados Unidos e em países da Europa, e que agora a Anvisa aprovou. Mas calma, porque tem muita água para rolar e essas novidades eu conto já já aqui no TVC Agora. E polícia apreende mais de 0,5 quilo de maconha em um veículo abandonado. Que história bastante sinistra, daqui a pouco a gente vai falar disso ao vivo. Vamos trazer ainda um assalto, a mão armada, que aconteceu no Jardim das Oliveiras. Ônibus do Tribunal de Justiça de MS está em Três Lagoas. É o projeto Justiça Itinerante. E ainda vamos falar das chuvas, minha gente, dos últimos dias, que tem castigado não somente Três Lagoas, mas diversas cidades do estado do Mato Grosso do Sul e também do Brasil. Tudo isso e muito mais a partir de agora aqui na sua TVC HD, canal 13.1. Como eu sempre digo, é notícia, é informação, é interação, é a sua participação. Não esquece que nós estamos ao vivo aqui pela sua TVC HD, canal 13.1, mas também estamos transmitindo simultaneamente pelo Facebook. As nossas páginas estão no ar.
facebook.com/culturatvc e também JP News. São duas páginas distintas para você poder assistir a gente ao vivo. facebook.com/culturatvc ou facebook.com/JP News. Não esquece também que tem o meu Instagram, se você quiser me seguir, tá aqui o endereço para você, @RudineiVieira. É só você chegar lá no Instagram, na barra de, lá naquela parte de buscas, escrever RudineiVieira com Demudo e me seguir nas redes sociais também, que eu tô sempre conectado e aguardando a sua participação. Agora, minha gente, não esquece que nós também temos o nosso canal direto de comunicação, tá aqui para você, 992344539. Esse é o nosso WhatsApp. Eu sempre falo, se você tem um problema, uma demanda, uma sugestão de pauta, tem algo acontecendo aí no seu bairro, na sua vila ou na sua rua, conta com a gente, tá bom? É sempre importante você estar também municiando o nosso time de jornalismo, porque é através de você, amigo telespectador, telespectadora, que a gente também consegue alcançar e dar voz à nossa população e ao cidadão Três Lagoense. Tem um BO, tem um problema, tem uma sugestão para dar para a gente, tem um terreno baldio, tem algo que está te incomodando? Manda para cá, 992344539. Conto com a sua participação também através do nosso WhatsApp. E, logicamente, ao longo do programa você manda a sua foto e a gente coloca aqui no nosso telão. Manda para cá, 992344539. Foto, vídeo, manda a sua opinião também em relação aos materiais que a gente está mostrando por aqui. E a gente começa assim, ó, falando dos moradores lá do Cinturão Verde, aqui de Três Lagoas, área localizada ali no Jupiá, já na divisa com o estado de São Paulo. O pessoal por lá está cobrando da prefeitura a renovação do contrato para uso dos lotes. Vamos ver. Segundo os pequenos produtores do Cinturão Verde, o contrato de alguns lotes já venceu e a prefeitura ainda não renovou. Esse foi um dos motivos deles terem colocado faixas margens da BR-262 para chamar a atenção das autoridades. A manifestação pacífica que a associação está promovendo, os moradores estão cobrando, reivindicando, em relação ao contrato de concessão e uso da terra, que ele, nós ganhamos ele em num acordo judicial há 3 anos atrás. Em 2019 teve o acordo judicial, em 2020 se tornou a lei na Câmara para que sejam executados esses contratos. E a gente está cobrando isso da prefeitura, do prefeito, que ele libere para a gente poder produzir, para a gente poder ter acesso à linha de financiamento, para a gente poder fazer inscrição rural, fazer o DAP, o que a gente precisa para produzir, para trazer a alimentação para dentro de casa, né? Na manhã desta segunda-feira, o trecho da rodovia nas imediações da ponte sobre o Rio Paraná foi interditado e o trânsito interrompido na divisa de Três Lagoas e Castilho. O presidente da associação, Leandro Borghetti, disse que a interdição da pista não foi um ato dos moradores do Cinturão Verde. A queima dos pneus não é... A associação não compactua com isso, né? A associação não tem esse interesse. A nossa manifestação é pacífica, lógico que tem alguns descontentes, algum descontentamento nas famílias, nas pessoas, e eles acabaram aproveitando as faixas que a associação colocou no local e incendiaram os pneus no momento oportuno, né? Atualmente, cerca de 250 famílias moram em lotes aqui no Cinturão Verde. Existem 190 lotes, mas alguns lotes foram subdivididos e, por isso, desse número de 250 famílias que residem no local. Outra situação que os moradores do Cinturão Verde cobram também é um posicionamento da administração municipal e do Departamento Nacional de Infraestrutura e Transportes, o DENIT, sobre a desapropriação de lotes por onde vai passar o contorno rodoviário. O problema das famílias, da indenização das famílias também ele também existe, né? Só que ele é um problema mais novo e o protesto ele é focado em cima desses contratos porque ele é um problema mais antigo e o que mais a gente foca hoje são os contratos. O presidente da associação ressalta que a desapropriação de lotes no Cinturão Verde não impede a prefeitura de regularizar a situação das famílias e renovar os contratos. Eu acredito que não impede de executar os contratos. É um caso separado, é paralelo, né? Não tem ligação. Então dava, eu acredito que dava para fazer sim um contrato sem iniciar a obra, né?
Em nota, a Secretaria Municipal do Meio Ambiente e Agronegócio informa que a Comissão Multidisciplinar de Regularização do Cinturão Verde, formada em 2021 para tratar sobre as questões da área, decidiu que os trabalhos de regularização serão iniciados primeiramente por aqueles produtores que estão regulares, ou seja, que possuem contrato firmado e vigente com a municipalidade, haja vista o interesse do município em incentivar os produtores da localidade. Dessa forma, segundo a Prefeitura, já foram identificados os cessionários que possuem contratos vigentes e permanecem no local e os lotes com contrato, porém ocupados por outras pessoas. Olha, a gente só aguarda e espera que essa situação seja resolvida da forma mais completa possível, sem deixar rabo preso, sem deixar amarra, sem deixar ponta solta, né? Os moradores só querem continuar trabalhando, vivendo e sobrevivendo o que fazem com tanto amor e tanto carinho, né? A gente torce para que isso seja resolvido. Até o momento, a situação está, pelo menos a gente enxerga que está tendo um diálogo, mas que esse diálogo, então, termine de forma positiva para todos, né? Afinal de contas, aquelas famílias já estão ali há tanto tempo e querem continuar por lá, né? Olha, um homem de 72 anos foi encontrado morto por vizinhos após ter sumido. Ele estava desaparecido e foi encontrado sem vida. Bom dia, Rudy. Bom dia a todos que acompanham o TVC Agora. E Luiz Soares de Oliveira, de 72 anos, foi encontrado morto no final da tarde de ontem em sua propriedade rural, localizada na MS-240, próximo ao bairro Jardim Carina. De acordo com uma testemunha de 43 anos, o idoso era alcoólatra e sempre recebia visita de vizinhos por conta do problema com a bebida, e os vizinhos também acabavam passando na propriedade para averiguar a situação do local. Após notarem, né, o sumiço do idoso, os vizinhos foram até a propriedade rural e encontraram Luiz já sem vida. Segundo a Polícia Militar, o idoso foi encontrado deitado, nu. Ao lado da cama havia uma garrafa de bebida alcoólica, além também de sinais de vômito. A Polícia Civil e a perícia também estiveram no local. O caso foi registrado como morte a esclarecer na primeira delegacia de Polícia Civil aqui de Paranaíba. Pois é, a polícia a partir de agora vai ter que assumir a investigação, uma morte suspeita, sempre considerada dessa forma. E aí, se descartada a possibilidade de crime violento, então a polícia encerra o inquérito. Se não, do contrário, se tiver indícios de morte violenta ou um homicídio, aí a polícia obviamente vai para cima para tentar identificar aí um possível autor. Coloca a Day Oliveira aqui para mim. Primeiramente, Day Oliveira, minha querida, bom dia, ela que está em frente ali ao Batalhão da Polícia Militar. Porque no último domingo, a Polícia Militar apreendeu mais ou menos, um pouco mais, né, de meio quilo de maconha. E essa droga, Day, fica esquisito porque ela estava num carro abandonado. Conta essa história melhor pra gente, por favor. Bom dia. Oi, Rude. Bom dia a você, bom dia a toda a audiência do TVC Agora, todos que nos acompanham. Olha, Rude, essa apreensão de droga, dessa maconha, foi lá no residencial Novo Oeste, exatamente no condomínio Pardal. De acordo com a informação da Polícia Militar, este veículo, quando os policiais chegaram lá, uma equipe especial do Grupo Tático, esse veículo, um Vectra, estava aparentemente abandonado, porque estava muito sujo e o vidro dianteiro do lado do motorista estava quebrado. No interior do veículo havia uma mochila e nesta mochila estavam lá 555 gramas de maconha. Junto com esta droga foi encontrado também alguns apetrechos. Nós temos algumas imagens aí da apreensão da polícia, dessa droga, da maconha apreendida. Havia nessa mochila no interior deste Vectra do veículo também alguns apetrechos que eles utilizam para fazer o embalo do entorpecente para a venda. Havia plástico filme, havia um prato e também duas facas. A polícia não conseguiu até o momento identificar o autor, quem deixou essa droga, o traficante, né? Porque uma alta quantidade de drogas, né, para fazer venda já é considerado tráfico. Então a polícia não conseguiu identificar ainda, mas continua na busca, continua nas investigações para saber o autor. Residencial Novo Oeste, sempre palco, né, de muitas drogas, e a polícia faz diversas apreensões constantemente naquele local, no residencial ali, em diferentes condomínios, mas
sempre há denúncias. Desta vez, a polícia compareceu lá no último domingo através de denúncias dos próprios moradores. Importante, denúncia anônima através do 190. População ajudando sempre o trabalho aí da Polícia Militar. Volto com você, Rudy. Ah, muito obrigado pelas suas informações. Situação bastante complicada, sinistra e, obviamente, suspeita, né? Um carro relativamente, aliás, aparentemente abandonado, mas podia estar sendo também utilizado até pelos traficantes, pelo veículo já estar abandonado, até para poder muquear e esconder essa droga aí, né? Obrigado. Daqui a pouco você volta ao vivo aqui junto com a gente, tá bom, Dai? Obrigado, nossa querida patrulheira que está sempre rodando, fazendo a ronda, fazendo a patrulha na cidade, justamente para trazer a notícia em primeira mão para você que acompanha o TVC agora. Hoje, terça-feira, dia 1º de fevereiro, hein? Até que enfim saímos de janeiro, né, dona Mari? Tem que comemorar como se fosse um ano novo, porque janeiro parecia que estava tão longe de acabar, mas enfim, acabou, estamos em fevereiro. Vamos lá, 2022 agora começa de verdade. Ah não, só depois do carnaval, né? Não vai ter carnaval, então já começou. Coloca a minha querida Isa. Oi, Isa, tudo bem? Bom dia. Oi, Rudy, bom dia a você, bom dia a toda a sua audiência. Tudo certo por aqui. Que bom, que bom. Vozeirão da Isa, né, cara? Eu gosto demais da voz sua, viu, Isa? Obrigada. Uma voz locutora de futebol mesmo. É bom, né? Já tá no caminho, então. Já dá pra dar certo. 90% já foi traçado. Falta pouco agora. Aliás, amém, antes da gente trazer... Infelizmente, você vem aqui ao vivo pra trazer uma notícia trágica. Antes da gente entrar nesse tema, nesse assunto, tá voltando... A CBN, ela tem uma grande cobertura do futebol nacional, né? Ela faz uma grande cobertura do futebol em geral, do esporte. E aí, será que nós vamos poder contar com a sua cobertura voltada aqui para o nosso estado, trazendo as informações também do esporte nacional para a CBN? Claro, claro, sempre. Inclusive, hoje já tem notícia fresquinha que o pessoal aí pode conferir no nosso portal RCN67 em relação ao estadual aqui de Mato Grosso do Sul, que começa amanhã, Rudy. Amanhã já tem 4 partidas agendadas. Vamos ver se vai acontecer mesmo, porque a gente segue com os mesmos problemas de todos os anos. Falta de laudo de todos os estádios, então até o momento 6 estádios estão habilitados para receber esses jogos. E ontem saiu um novo regulamento, até irregular, por parte da federação, porque só se pode alterar o regulamento com 60 dias antes do início do campeonato, no caso amanhã. Então esse regulamento aí não está muito dentro da lei. E nesse regulamento a federação volta atrás da decisão que tomou no comecinho de janeiro em relação à vacinação. Ela tinha estipulado, assim como a CBF estipulou no começo desse ano, que só vai aceitar jogadores que comprovem que estão vacinados com 2 doses, pelo menos, da vacina contra a Covid-19 em suas competições. A federação disse que iria fazer o mesmo. Só iria aceitar jogadores que comprovassem a vacinação. Mas agora, ontem, eles publicaram um novo regulamento dizendo que, além de precisar ali da vacina, eles vão aceitar também quem mostrar o teste PCR, feito com até 72 horas antes das partidas, e também o teste de antígeno, feito 24 horas antes da partida marcada. Então isso aí tá dando um bafafá dentro do mundo esportivo aqui de Mato Grosso do Sul, porque essa alteração veio de surpresa, e a gente sabe aí, quem tá acompanhando o portal RCN67, que o técnico do União ABC era uma das pessoas que não poderia entrar em campo para atuar, porque não tem a vacinação contra a Covid-19, de acordo com ele, com o Robson Matos, por questão médica, porque o médico dele indicou. Ainda assim, de início, o vice-presidente da federação, Marco Antônio Tavares, disse que não iria dar nenhum tipo de privilégio, que iria sim exigir o comprovante de vacinação, e ontem já não foi bem essa decisão tomada. Então, a partir de agora, não vacinados poderão também atuar no Estadual de Futebol de Mato Grosso do Sul, desde que mostrem PCR feito com até 72 horas ou teste de antígeno com 24 horas, Rudy. E as informações do esporte estadual, né? E Isa, deixa eu aproveitar também a sua participação ao vivo junto com a gente, que, aliás, eu sei que você é especialista em esporte, mas como jornalista você acaba cobrindo também outros temas e outros assuntos, né? Infelizmente, a capital foi marcada por um crime bárbaro, chocante, que aconteceu... um feminicídio, né, que aconteceu aí na cidade, que tem ganhado bastante repercussão, né? Isso, Rudy, infelizmente, mais um caso. Todo ano a gente fala sobre mulheres que são mortas pelo feminicídio, que é apenas por serem mulheres. Esse caso aconteceu em Campo Grande na última semana, na quarta-feira passada. A gente tem algumas imagens aí passando do suspeito. Isso porque ele estava foragido há 5 dias. O nome dele é Adailton Freixeira da Silva, de 46 anos.
Ele foi preso na tarde de ontem, segunda-feira, na rodoviária de Cuiabá, em Mato Grosso. O suspeito ele era procurado desde a última quarta-feira pela morte e tortura da companheira, Franciele Guimarães Alcântara, de 36 anos. A vítima foi torturada por 26 dias na frente dos filhos, na casa em que eles viviam no Portal Caiobá, aqui em Campo Grande. Conforme a delegada Maíra Pacheco, os policiais receberam a informação de que o Adailton estaria na casa dos pais, no bairro Lagoa Parque, aqui na capital, momento em que a equipe da Polícia Civil, juntamente com o apoio do Batalhão de Choque, fez o cerco no local por quase 4 horas. A delegada conversou aqui com a gente, falou isso. No mesmo momento, a equipe também recebeu uma informação de que o foragido estaria em Cuiabá, no Mato Grosso, onde tinha um familiar. A delegada disse que chegou a conversar com o Adailton, pedindo para que ele se entregasse, mas nem deu muito tempo para isso, Rudy. O suspeito foi preso pela polícia de Mato Grosso, na rodoviária. A delegada disse que até o final desta semana vai tentar fazer o recâmbio do Adailton, do acusado, aqui para Campo Grande, para que ele possa ser interrogado aqui na capital e assim eles possam finalizar o inquérito. O Adailton deve ser indiciado por homicídio qualificado, por feminicídio, tortura e cárcere privado. Lembrando aí que a Franciele tinha 36 anos, uma mulher muito jovem, ficou cerca de 26 anos em cárcere privado, sofrendo tortura, acompanhada do filho que estava na casa, presenciou essas agressões. Enfim, os policiais até chegaram, Rudy, ir na casa por denúncias cerca de 3 vezes, mas ela atendia, dizia que estava tudo bem, por medo das ameaças, também das torturas, e os policiais retornavam. Então, infelizmente, um desfecho com a morte dessa mulher, mais uma mulher morta por simplesmente ser mulher. Então, um caso que chama muita atenção e acende o alerta logo no começo de 2022. A gente está falando aí de mais um caso covarde, absurdo, bárbaro, brutal, em que eu sempre destaco aqui, gente, as vítimas. Meu recado é sempre para as vítimas. Não se calem, denunciem, não tenham medo, porque infelizmente essa situação só tende a piorar. Por mais que seja uma agressão verbal, uma agressão leve, relativamente leve, física, mas nunca se calem, porque a tendência sempre é piorar. O agressor, ele nunca vai regredir, ele nunca vai melhorar, ele nunca vai simplesmente se tornar uma pessoa boa. Não, se a pessoa te deu os primeiros sinais de agressão, cai fora, que é cilada. E atenção também sempre aos amigos, aos familiares, sempre fiquem atentos. Se essa mulher antes era alegre, simplesmente hoje ela é calada, ela é simples, ela é fechada, ela se afastou dos amigos. Alguma coisa está errada. Ninguém muda do nada. Então eu sempre falo para as vítimas, nunca, jamais aceitem qualquer tipo de agressão e nunca se calem. Sempre denunciem. Isa, obrigado pela sua participação. Forte abraço, viu? Para você também, Rudy, muito importante seu alerta. Só para complementar também, importante isso que você falou, pegando o gancho, esse caso só chegou a ser investigado e tudo isso que está acontecendo agora, porque quando o corpo da vítima chegou à verificação de óbitos, eles perceberam que tinha algumas marcas, roxos, enfim. Então, por isso que esse caso foi levado para onde é. Então, a denúncia é muito importante. Perfeito. Obrigado. Forte abraço, tá? Até mais. Tamo junto. Tá aí a participação da Isabelle, lá da Rádio CBN, rádio que faz parte aqui do Grupo RCN de Comunicação, uma rádio importante na capital e que sempre está trazendo a informação em tempo real, sempre quente para você que acompanha também aqui a TVC HD, canal 13.1. E, gente, olha, desde a última quinta-feira, o Tribunal de Justiça de Mato Grosso do Sul colocou à disposição da população aqui de Três Lagoas o ônibus da Justiça Itinerante. Olha que legal! Que vai percorrer aí os bairros da cidade, levando atendimento e solução, principalmente. Quem acompanhou essa viagem foi o Israel Espíndola. Desde a última quinta-feira que o ônibus da Justiça Itinerante começou a visitar os bairros de Três Lagoas, levando atendimento gratuito para a população nas questões judiciais. A ideia é agilizar os processos de pequenas causas, como explica a conciliadora do TJMS, Elisa Lopes. O objetivo da Justiça Itinerante aqui em Três Lagoas é, na verdade, facilitar o acesso à justiça à população trêslagoense. Então, ao invés de ir ao fórum, ajuizar uma demanda, levar todo aquele tempo, você tem a facilidade de ter um ônibus da Justiça Itinerante no seu bairro e ali você pode levar a sua demanda, levar a sua preocupação e já sair com a solução ali mesmo do ônibus, já sair com as próprias sentenças do ônibus. Quais causas são atendidas na Justiça Itinerante?
causas que envolvam, causas cíveis que envolvam até 40 salários mínimos. Então, ação de cobrança, indenização, acidente de trânsito, problema de vizinhança. Então, tudo isso pode ser levado até a justiça itinerante. O que mais é atendido? Direito de família. Então, reconhecimento de união estável, reconhecimento de união estável e conversão em casamento, dissolução de união estável, guarda, investigação de paternidade, regulamentação de visita. Tudo isso é atendido pela justiça itinerante. Desde a última quinta-feira, o ônibus da justiça itinerante está percorrendo os bairros de Três Lagoas, oferecendo o serviço judiciário de graça. Mas não é só aqui em Três Lagoas, não. Este ônibus também irá no distrito de Arapuá e também no município de Selvíria. Vale lembrar que o atendimento acontece sempre às quintas-feiras, das 7 às 11 horas. Por isso, é importante que você anote o dia em que o ônibus estará no seu bairro. No dia 3 de fevereiro e 17 de fevereiro, no bairro Vila Alegre, na Escola Municipal Joaquim Marques. No dia 10 de fevereiro e 24 de março, no bairro Nova Alvorada, na Escola Nelson Custódio de Oliveira. No dia 17 de fevereiro e 31 de março, no Parque São Carlos, na Rua Irmãos Cameschi. No dia 24 de fevereiro e 7 de abril e 26 de maio, no município de Selvíria. E nos dias 10 de março, 14 de abril e 2 de junho, no distrito de Arapuá. Bom, o público tem tido assim um feedback muito positivo, mas nós temos sido procurados mais para passar orientação, né? O pessoal está tendo o primeiro contato com a justiça itinerante e nós estamos abertos. Nós estamos lá todas as quintas-feiras, das 7 às 11 aqui em Três Lagoas, e também no distrito de Arapuá e em Selvíria, das 8h30 até as 11h30. E o público tem tido assim um feedback positivo, principalmente no Jardim Morumbi, que as pessoas não sabiam que poderiam levar essas demandas até a justiça itinerante. O ônibus é dividido para que cada ação seja atendida de forma restrita e com privacidade. A conciliadora ressalta que, na maioria dos casos, as pessoas saem do ônibus com a sentença em mãos. É importante que o cidadão leve todas as documentações para comprovar suas alegações. A conciliadora avisa que não é preciso fazer o agendamento para ser atendido. Não precisa de agendamento, tá? Vocês podem comparecer nesses horários que eu disse, das 7 às 11 horas, às quintas-feiras em Três Lagoas, conforme o calendário semestral em cada bairro. O próximo bairro é no Vila Alegre. Não precisa de agendamento, é só levar toda a documentação que vocês entenderem pertinente para o ajuizamento daquela ação. Tá aí a dica, viu, minha gente? Serviço importante à disposição da população e, o melhor de tudo, no quintal de casa praticamente, né? É a justiça sendo cada vez mais acessível a quem realmente importa, a quem realmente interessa. Vamos lá para fora agora rapidinho conversar com a Day Oliveira, porque mais um caso estarrecedor, minha gente. Ontem à tarde, donos de um estabelecimento comercial foram assaltados aqui em Três Lagoas e o bandido estava armado com duas facas, fazendo ameaças aos proprietários. Day Oliveira, onde que aconteceu e como que aconteceu esse caso aí? Oi, Rude. Olha, esse caso aconteceu ontem à tarde lá no bairro Jardim das Oliveiras. Foi um estabelecimento comercial. O assaltante, assim que teve acesso à parte interna do estabelecimento, obrigou os proprietários que estavam presentes no local a deitarem no chão para que ele pudesse fazer o roubo. Ele ameaçou os proprietários com duas facas, né? duas armas brancas. Essas facas, Rude, elas são conhecidas e foram descritas no boletim de ocorrência como aquelas facas muito utilizadas por açougueiro, aquelas facas grandes com cabo branco. Ele utilizou essas duas facas assim que os proprietários obedeceram a ordem, né, diante da ameaça, deitaram no chão, ele se dirigiu ao caixa e conseguiu subtrair R$400. Colocou dentro de uma mochila, saiu andando tranquilo. Os vizinhos conseguiram presenciar esse momento. Ele foi em direção a uma escola onde já estava um Corsa aguardando ele, com um motorista dentro, uma mulher e uma criança. Ele entrou no carro e o motorista saiu em altíssima velocidade do local onde ele estava, em direção ao cemitério, né? Somente para que a população saiba se localizar onde mais ou menos aconteceu. A polícia não conseguiu identificar até o momento o autor, não há câmeras de monitoramento no estabelecimento, mas os proprietários conseguiram descrever que ele estava utilizando um moletom, um óculos espelhado, um boné para que pudesse esconder um pouco o rosto. Não foi identificado também a mulher, o condutor do veículo e a criança, mas a polícia segue
nas investigações, de acordo também com algumas descrições que os próprios vizinhos que presenciaram o momento do assalto forneceram à Polícia Militar. Eu volto com você, Rudy. Tá, obrigado pelas suas informações, tá bom? Tá aí a situação bastante delicada, né? Infelizmente, algo que a gente não está muito tão acostumado a ver aqui em Três Lagoas, que é o assalto à mão armada. A gente tem muitos registros de furtos, mas o assalto à mão armada não é algo comum. Tá, eu só vou pedir para você agora, mostra para a gente o tempo, porque realmente virou, a gente está recebendo bastante mensagem através do WhatsApp também, do nosso Facebook, da chuva que está caindo em Três Lagoas. Mostra para a gente, pede para o Max agora dar um giro aí e mostrar para a gente o tempo, porque é justamente a nossa próxima matéria que nós vamos trazer aqui. Pode mostrar para a gente então o tempo aí, pede para ele aí, para a gente mostrar o tempo nesse momento ao vivo. Vou pedir para o Max posicionar a câmera então, mostrar aqui, ó. Caiu uma chuva, nós precisamos até mesmo mudar a locação. É, vou pedir a medida do possível que ele mostre aí para a população. Uma chuvinha fina, mas que molha muito, viu, Rude? É, estamos aqui na parte interna da Polícia Militar, né? Nesse momento acontecendo um treinamento com os militares, tá? Então, neste momento a chuva cai aqui em Três Lagoas, precisamos mudar rapidamente a locação, porque senão estaríamos conversando com você e a população aí de casa totalmente ensopados. Volto com você, Rude. Bom, deixa essa imagem aqui para mim. Pode tirar o zoom aí, traz a imagem para mim, porque é justamente o que a gente vai falar agora. As chuvas dos últimos dias aí têm castigado muitas cidades, não somente Três Lagoas. Pode deixar a imagem aqui, porque justamente o pessoal está mandando mensagem. Eu acabei de receber dois vídeos ali no meu Instagram do pessoal mandando pontos aqui da cidade que a chuva está caindo até mais forte que ali, né? Onde que a Dália Oliveira está. A chuva está em alguns pontos da cidade, a gente sabe que às vezes chove mais, chove menos, em outros pontos que a gente recebeu o vídeo aqui está chovendo bastante. O pessoal mostrando, mandou para mim ali via Instagram, agradeço demais aos nossos telespectadores. E essas chuvas dos últimos dias têm castigado demais. Muitas cidades, a gente tem visto São Paulo, Minas Gerais, Bahia, sendo castigada aí pelas chuvas. E em Três Lagoas, apesar dos transtornos devido à falta de infraestrutura, não foi registrado nenhum grave acidente, né? Nenhuma situação bastante grave aqui com famílias que ficaram, por exemplo, desabrigadas. Vamos ver na matéria da Ana Cristina. Apesar de nenhuma ocorrência grave ter sido registrada com as chuvas devido à falta de sistema de captação de águas pluviais, os moradores de diversos bairros de Três Lagoas sofrem com a falta de asfalto e também com os alagamentos. Segundo o secretário de Infraestrutura, Adriano Barreto, essas precipitações no volume de chuvas dificilmente serão suportadas, mesmo em regiões com sistema de drenagem. Isso, segundo o secretário, tem sido observado em diversos pontos da cidade. As chuvas da última sexta-feira, por exemplo, provocaram enxurradas até no centro da cidade, dificultando até mesmo a circulação de veículos. De acordo com o secretário, desde o início desta gestão, a administração municipal tem buscado investir em obras de drenagem, tanto que só em 2021 foram executados mais de 20 quilômetros de novas redes de captação de águas pluviais. O secretário ressalta ainda que obras de asfalto e drenagem que foram executados nos bairros Carandá, Novo Aeroporto, Jardim Morumbi, Jardim Dourados e Santa Rita proporcionaram alívio para os moradores na maior parte das chuvas. Adriano Barreto informou ainda que novos projetos de drenagem já estão licitados e contratados, como o Avançar Cidades, previsto para começar até abril. Elas estão já, ainda bem, Ana, previstas já, né, contratadas. Passando esse período, nós já vamos iniciar, principalmente as obras de drenagem, porque, queira ou não, o reparo ele é paliativo, né? A gente precisa ter solução, e as soluções vêm com as obras. Nós estamos vivendo um período no Brasil que quem vê não é só Mato Grosso do Sul, você vê São Paulo, Minas Gerais agora, com problema com as enxurradas, então a gente vê que cada vez mais a gente tem que parar, planejar e fazer obras, porque é a única forma da gente poder fugir de situações como a gente está vendo hoje no Brasil. A Avenida Jari Mercante é um outro ponto da cidade em que se registra muitos alagamentos. Mas esse problema já está prestes a ser resolvido. Pelo menos é o que prevê a Prefeitura de Três Lagoas, que já assinou um convênio com o governo do estado para execução de obras de drenagem e também de pavimentação asfáltica da Avenida Jari Mercante.
Segundo o secretário de Infraestrutura, a expectativa é de que até agosto o projeto de drenagem e asfalto na Avenida Jari Mercante esteja contratado e as obras iniciadas. A obra foi orçada em R$ 30 milhões. E inicialmente, além dos 8 milhões do governo do estado, também terá aporte de 8 milhões do município. A pavimentação e drenagem desta avenida é importante não apenas para resolver os problemas dos alagamentos e poeira, mas também porque é via de ligação ao hospital regional, que precisa de ter acessos fáceis para o transporte de pacientes que vão deixar a unidade. A obra vai beneficiar os bairros JK, Jardim Alvorada, Acácia, Guaporé, Vila Nova, entre outras regiões da cidade. Gente, pela importância da Avenida Jari Mercante, pela extensão que ela tem, pela largura e tudo mais, é uma avenida que já devia ter tido uma atenção bastante importante, né? Nós estamos falando de uma avenida que liga praticamente ali o centro, né? Desde ali da Olinto Mancini até a marginal do contorno onde fica então o Hospital Regional. Olha a extensão dessa avenida. Praticamente, no mínimo, ali eu não sou muito bom de fazer essas somas no olho, mas acredito que pelo menos uns 2 quilômetros. Uns 2 quilômetros, praticamente estou de barro. E com as últimas chuvas, a rua está praticamente intransitável. Está quase intransitável. Está impossível passar por ali. E é difícil também fazer algum trajeto por ela sem ter que pegar a estrada de barro. Não tem, são poucas ruas ali que tem um asfalto completo. Então, eu acredito que a partir de agora se dará essa atenção, até porque nós estamos às vésperas aí de inaugurar o Hospital Regional. Estamos próximos aí de ter o Hospital Regional inaugurado. E aquela avenida, acredito que será um ponto importante de ligação e de passagem de muitas pessoas. Muitos veículos. O movimento ali aumentará consideravelmente. E é obviamente que a gente precisa dali uma rua transitável, porque no momento ela está quase intransitável, quase impossível de passar por ali. Mas vamos aguardar que esse contrato seja assinado e que essa obra se inicie o quanto antes. Meu povo, eu vou dar uma parada agora, vou para o intervalo, mas você sabe que é muito rápido. Eu volto já já com muito mais para você, não sai daí não. Conto com a sua participação através das nossas redes sociais. Vai lá, manda mensagem, estou aguardando. Nasce um novo centro de oftalmologia na cidade de Três Lagoas. Médicos titulados e com os recursos mais modernos na medicina para os tratamentos oftalmológicos. Tudo isso em um hospital que você já conhece. Centro de Oftalmologia do Hospital Auxiliadora. Sua clínica com estrutura ampla, equipamentos tecnológicos e equipe altamente qualificada para atender você e sua família. Hospital Auxiliadora. 101 anos de cuidado com a vida. Vocês já sabem o quanto eu admiro e confio na Oral Unique. Ela está comigo não só cuidando da minha saúde, como também da beleza do meu sorriso. Na Oral Unique, você faz seus implantes em uma clínica premium, completa, com todo o conforto e com a máxima qualidade e total segurança. Implantes dentários. É na Oral Unique. Agende já a sua avaliação. Oral Unique. Por você, sempre o melhor. Sim, para vencer esse inimigo invisível, é importante estar bem informado. Por isso, diariamente, profissionais da imprensa estão na linha de frente para garantir sempre a informação mais correta e a cobertura mais completa, para que você fique sabendo com segurança o que de fato está acontecendo. Faça a sua parte. Vamos juntos vencer o coronavírus. Uma campanha aberta. Sábado, às 11 da manhã, na Cultura FM e TVC HD. RCN Negócios. Os maiores formadores de opinião da nossa cidade e região. Em uma conversa franca com André Milton. Empreendedorismo, estratégia, gestão e os rumos da nossa economia estadual. RCN Negócios. Meu povo, papo sério agora, hein? Presta muita atenção. O Ministério da Saúde decretou novas regras para quem teve Covid-19 e também é doador de sangue.
É importante você ficar atento a essa reportagem preparada pelo Israel Espíndola. Diante deste novo normal provocado pela Covid-19, muitos doadores de sangue acabaram sendo contaminados pelo vírus. Com isso, as regras para ser doador mudou. Para ser doador de sangue, a regra é básica: ser maior de 16 anos, trazer seus documentos e vir bem alimentado. E é fundamental estar gozando de boa saúde. Mas diante desta pandemia provocada pela Covid-19, como fica aqueles que já foram contaminados? A coordenadora do Hemossul de Três Lagoas explica. Nós, inclusive, estamos com um novo regramento pelo Ministério da Saúde, da Coordenação Geral do Sangue, em que as pessoas que tiveram Covid ou foram suspeitas de Covid, elas devem permanecer 10 dias após a completa recuperação para fazer a sua nova doação. E aqueles casos positivos, assintomáticos, ou seja, aqueles que não tiveram sintomas, eles devem aguardar 10 dias da realização do teste para fazer a sua doação. No ano passado, em pleno pico da pandemia, muitos bancos de sangue reduziram seus estoques. Não foi o caso de Três Lagoas. Mas essa medida do Ministério da Saúde deve favorecer a recomposição dos estoques de sangue. De acordo com a coordenadora do Hemossul de Três Lagoas, o doador não precisa comprovar o teste Covid-19. Apenas respeitar a quarentena. Não há necessidade de comprovação do teste, né? É importante que ela aguarde esses períodos para que ela possa fazer a doação. Não há necessidade de trazer o exame. As medidas de biossegurança ainda continuam sendo adotadas no Hemossul. E mesmo com esse novo surto, o Hemossul de Três Lagoas pede para que os doadores continuem doando vida. Preocupa em parte, sim, a gente não pode dizer que não, mas a gente entende que a população já está ciente, né, que nós passamos já um período crítico, que mesmo nesse período de pandemia, aqueles que tiverem condições, façam suas doações, compareçam, façam seu agendamento para poder fazer sua doação. E é importante, viu, gente, fazer o agendamento, que é justamente porque o atendimento está sendo diferenciado por causa do momento que a gente passa, por causa da pandemia. Então, faça o seu agendamento. E se fizer o agendamento, vá fazer a doação. Muitas pessoas precisam, necessitam dessas doações. Eu sou doador há mais de 10 anos, deixa eu lembrar aqui. Há quase 15 anos eu sou doador de sangue. Em alguns momentos eu não pude fazer a doação por causa de uma gripe ou outra situação, mas regularmente eu faço a doação. Não dói nada, é muito rápido e a satisfação que a gente tem de saber que está contribuindo, colaborando, ajudando outras pessoas, isso não tem preço, né? Então, se você puder, se você é doador, continue fazendo sua doação, logicamente respeitando todas as regras, todas as normas, mas continue salvando vidas. Vem para cá que eu quero continuar agora ao vivo. E quem vem ao vivo, volta ao vivo comigo aqui, é a Day Oliveira. Day Oliveira, minha querida, vem voltando agora ao vivo aqui para falar das internações de pessoas diagnosticadas com o novo coronavírus e sintomas gripais, né? Infelizmente, 100% dos leitos já estão ocupados, Day? Oi, Rude. Infelizmente, viu, 100% dos leitos públicos e praticamente 100% de ocupação dos leitos privados que nós temos na rede hospitalar aqui de Três Lagoas. 35 pessoas estão internadas, de acordo com o último boletim emitido pela Secretaria Municipal de Saúde na data de ontem. O de hoje, daqui uma hora, daqui uma hora e meia, mais ou menos, já deve sair também para atualizar a população. Mas isso acende um alerta, né? Não hoje. Esse alerta já foi aceso há alguns dias, quase um mês atrás, porque nós estamos com muitos casos de Covid, pessoas também diagnosticando para H3N2 aqui em Três Lagoas. Infelizmente agora, 35 pessoas internadas, nós temos aí 5 leitos de enfermaria pública totalmente ocupados e também temos 10 leitos de UTI públicos que estão ocupados por pessoas que já diagnosticaram positivo para a Covid-19. Tivemos aí mais 112 casos emitido pela Secretaria Municipal de Saúde aqui de Três Lagoas. Onde dessas 35 pessoas internadas, 26 estão testadas positivo para a Covid-19. As outras estão com sintomas gripais, aguardam resultado de exame para saber se é Covid-19, se pode ser H1N1 ou H3N2. Já temos aqui em Três Lagoas 26 casos
de H3N2, aumentando também diariamente, né, todo dia, um novo caso aqui em Três Lagoas. Então a situação é complicada. E um alerta, Rudy, que eu quero deixar aqui, não é meu, não é da repórter da Oliveira. Isso especialistas aqui de Três Lagoas, profissionais de saúde e ao redor do Brasil falam diariamente. Não é porque tomou a vacina que está liberado para fazer tudo e qualquer coisa sem uso de máscara, sem a preocupação com o distanciamento, porque a vacina não impede que todos nós possamos pegar a doença, testar positivo e transmitir para outras pessoas. E mesmo com a vacina, se houver comorbidades, há um risco de internação, né? Tendo aí esse aumento, esse surto aqui em Três Lagoas. Um ano que achamos que começaríamos, né, com mais leve em relação à pandemia. O que mais queremos é sair deste quadro, né, que está um caos em todo o país. E aqui em Três Lagoas, tudo que queremos também é cessar essa pandemia. Eu volto com você aí no estúdio. Muito obrigado, Dai. Tá certo, né? Mas a gente quer sair dessa pandemia. A gente sabe que a vacina, o papel dela é evitar que a gente desenvolva um quadro clínico grave da Covid-19. Né? E é por isso que é importante que as pessoas continuem se vacinando. E esse, infelizmente, é um dado triste e muito preocupante. Saber que 100% dos leitos públicos voltados ou preparados para a Covid-19 e também da gripe estão ocupados, eu acredito que é hora da gente acender o sinal vermelho, sinal de alerta, e começar a voltar a tomar todos os cuidados que a gente já sabe quais são. Né? A gente não está amador ainda, a gente não está cru verde aí mais nessa situação da pandemia. A gente já está bem calejado, a gente já está bem cascudo, a gente já sabe como que tem que fazer para evitar a proliferação do vírus. Gente, ainda falando de saúde, deixa eu falar para você de uma clínica que está fazendo o maior sucesso. Mas sabe por quê? Porque ela atende quem realmente precisa, dá um atendimento que as pessoas merecem. É a Clínica Amor Saúde. Presta atenção nesse recado importante para você. Principalmente se você não tem um plano de saúde ou se você também não pode esperar pela consulta em um hospital, uma UPA, por exemplo, público. Ainda mais nesse momento que a gente está passando. Né? Muita gente está evitando ir nas unidades básicas de saúde, porque a gente sabe que lá também estão sendo atendidas as pessoas com a Covid-19, com a gripe, também evitando ir na unidade de pronto atendimento. Então, para você cuidar da sua saúde com qualidade, do jeito que você precisa, com a segurança que você quer, que você deseja, com horário marcado, com atendimento prioritário, com atendimento que você gosta, quando você entra na sala do médico especialista que vai te atender, ali é você e o profissional. Com calma, com carinho, com afeto, entendendo o que você precisa, com atenção. Por isso que a clínica chama-se Amor Saúde, porque além de cuidar da sua saúde, cuida-se com amor, com afeto, com carinho. E a clínica Amor Saúde trabalha com valores muito abaixo do que é praticado em outros locais, em outras clínicas, por exemplo. Por isso que faz o maior sucesso do mundo. Conte agora mesmo com a Clínica Amor Saúde, espalhada por todo o Brasil e também aqui em Três Lagoas, ali na Antônio Trajano dos Santos, número 542, do ladinho da Honda Moto 3. Gente, é sério, são valores não praticados no mercado, muito abaixo. E olha, um dos maiores parceiros da Clínica Amor Saúde é o cartão de todos. Então, se você, assim como eu, também tem o seu cartão de todos, você terá um desconto absurdo, gente. Não somente nas consultas, mas também nos exames, porque praticamente todos os exames que você precisa, você consegue fazer através da Clínica Amor Saúde, também pagando valores muito abaixo do que é praticado em outros locais. A Clínica Amor Saúde está pronta para atender você. Uma clínica ampla, completa, moderna, climatizada, com atendimento especial. Então, se você que gosta de acompanhar o TVC agora, para você que gosta de mim, que gosta do Rudinei Vieira, eu recomendo para você. Clínica Amor Saúde. Eu já fui lá, já conheci, já troquei uma ideia com os atendentes, com os médicos. Gente, é outro nível, coisa de primeiro mundo. Então, por isso que eu recomendo para você, com toda a garantia, com toda a certeza que você será bem atendido. Clínica Amor Saúde. Diversas especialidades, desde um clínico geral até dentista. Imagina só você poder cuidar dos seus dentes com valores muito abaixo do que é praticado no mercado. Você, por exemplo, cuidar do seu coração. Cuidar, por exemplo, você que precisa de mulher, que precisa de ginecologista, nutricionista,
Tudo isso você encontra aqui, ó, na Clínica Amor e Saúde. Não perca tempo, vá lá conhecer, entre em contato, tem o telefone aqui na tela para você, 2020-0790. E olha que legal, esse número aqui, minha gente, também é o WhatsApp, então às vezes você não quer ligar, manda uma mensagem, tira suas dúvidas, 2020-0790. Eu estou falando aqui, minha gente, da Clínica Amor Saúde, no centrão da cidade, pronta para atender você. E olha, desde a última vez que eu fui lá, a clínica está ampliando, ou seja, para ter ainda mais conforto, ainda mais opção de atendimento para você, amigo Três Lagoense. Vá lá, Clínica Amor Saúde, a opção certa para você e para toda a sua família. A diretoria colegiada da Anvisa aprovou a venda de autotestes. Você já deve ter ouvido falar isso, né? O tal do autoteste que você pode comprar na farmácia, fazer em casa aí para saber se você tem ou não o vírus, o coronavírus circulando aí no seu organismo. A partir de agora, você ainda, né? Ainda foi aprovado, mas ainda não tem à disposição nas farmácias. Apesar do anúncio, então, os moradores terão que ter um pouco mais de paciência. Como eu já disse, não está ainda à venda nas farmácias. Mas a indicação de que o autoteste poderia ser comercializado gerou muita polêmica e também dúvidas na população. A Tati Simon preparou uma matéria para a gente. Produto já comum nos Estados Unidos, Reino Unido e na Alemanha. O autoteste da Covid-19 vai também passar a fazer parte da rotina dos brasileiros. Com sintomas ou não de Covid, o morador poderá comprar o produto em farmácias e fazer sozinho o exame em casa. A ideia, de acordo com a diretora da Anvisa, é ampliar a testagem para conter o avanço da pandemia. Não resta dúvida que o produto de diagnóstico in vitro na forma de autoteste pode sim representar excelente estratégia de triagem e medida adicional no controle da pandemia. Mas muita calma e muita atenção. A Anvisa destaca que nenhum autoteste vai poder ser comercializado imediatamente no país. As empresas habilitadas legalmente que desejarem colocar o produto à venda vão ter que registrá-lo na Anvisa antes. E isso ainda vai levar alguns dias, ou seja, o consumidor final, nós, ainda vamos esperar um pouquinho mais. É o que destaca o presidente do Conselho Regional de Farmácia de Mato Grosso do Sul. Com a liberação do teste, do autoteste pela Anvisa, entra uma segunda fase, que é o registro desses produtos pela indústria, pelos distribuidores que vão comercializar. E tão logo isso chegue no comércio, que não é de imediato, vai levar alguns dias ainda, a população deve se atentar a alguns detalhes. O autoteste, assim que adquiridos, deve ser feito e orientado por profissionais da saúde para que seja feito de maneira correta, tá? Para que vocês possam executá-lo e não ter um resultado de maneira errada. Também a preocupação de compra de kits ou de autoteste de origem desconhecida, principalmente pela internet. Então tomem muito cuidado com isso. No autoteste, o paciente é quem coleta sua própria amostra e segue as instruções do fabricante. O resultado sai em até meia hora. Em casos de positivo, o paciente deve procurar o serviço de atendimento médico para confirmar o diagnóstico e receber as orientações necessárias. E na realização do teste, se o mesmo der positivo, já entre com as medidas de biossegurança de isolamento e procure uma unidade de diagnóstico, seja farmácia, drogaria, laboratório, unidade de saúde, para confirmação do resultado positivo, porque este deve ser notificado às autoridades sanitárias para as devidas providências. Então, nós devemos fazer a nossa parte, nos isolar, fazer as medidas de biossegurança e, principalmente, comprar um autoteste de origem reconhecida e com o registro da Anvisa, para nos resguardar, proteger a nós mesmos, a família e a sociedade. O assunto ainda é uma novidade em Três Lagoas e divide opinião entre os moradores. O portal de notícias RCN67 questionou os internautas com a enquete mais recente. Você pretende comprar o autoteste da Covid-19? Mais de 60% dos internautas disseram que são, sim, a favor do autoteste. Eu acho interessante, muito interessante. Imprescindível para
continuação do tratamento da pessoa, né? Que aí, provavelmente, né, posteriormente, ele procura um médico. Ah, eu acho melhor ir no médico, no posto de saúde, que sai realizado já, com certeza, né? É, muitas vezes já faz, na hora não dá, né? Depois de 5, 6 dias dá. Então, eu acho que o certo é procurar um médico. É, tem que tomar cuidado, né, meu povo? Olha, não adianta achar que vai sair fazendo teste e tudo mais, até porque ele não terá, tem uma contradição ali, né? Não terá validade como passaporte ou até mesmo como atestado. Então, deu positivo no autoteste, mesmo assim, para finalidades legais, é necessário fazer, então, o teste via laboratório. Os trabalhadores que precisarem se afastar por causa de sintomas de Covid-19 não precisarão apresentar atestado médico às empresas. Por isso que eu te falei que há essa contradição. O teste, por exemplo, ele não substitui o passaporte ou até mesmo o atestado. Mas, por outro lado, os trabalhadores que vão precisar se afastar por causa de Covid-19, somente apresentando sintomas já poderão se afastar, a não ser que o período de afastamento seja superior a 10 dias. A informação é do Ministério do Trabalho e Previdência, Ministério do Trabalho e Previdência do Ministério da Saúde. Vamos ver. Por conta do avanço da variante Ômicron do novo coronavírus, os Ministérios da Saúde e da Previdência e Trabalho publicaram uma portaria com novas medidas de prevenção da Covid-19. Entre essas medidas está a necessidade de afastamento de trabalhadores infectados por 10 dias, além da dispensa da apresentação de atestado médico por parte deste colaborador. O empregador deve afastar o trabalhador com Covid-19 das atividades presenciais por 10 dias, quando já confirmado o caso. A empresa pode reduzir o afastamento das atividades para 7 dias, desde que o trabalhador esteja sem febre há 24 horas, sem o uso de nenhum antitérmico e com remissão dos sinais e sintomas respiratórios. É o que explica o médico Vinícius Neves. A empresa não pode exigir exame nenhum, hora nenhuma do paciente, né? Seja ainda sem o diagnóstico, seja para sair do isolamento. A gente tem tido muita empresa também que pede um exame para saber se a pessoa curou. Não existe nenhum exame que comprove cura. Isso atrasa até a volta da pessoa para trabalhar. Se ela cumpriu o isolamento devido e está assintomática, ela está liberada para voltar. Os exames ficam positivos por até 3 meses. E aí tem gente que fica aí 10, 15, 20 dias em isolamento só esperando um negativo do exame, que às vezes demora para vir. É considerado que o trabalhador tem quadro de síndrome gripal se tiver pelo menos 2 dos seguintes sintomas: febre, tosse, dificuldade respiratória, perda de olfato ou de paladar, calafrios, dor de garganta, dor de cabeça, coriza ou diarreia. Entre os trabalhadores, a opinião fica dividida. Tem Três Lagoense que concorda com a portaria, como o Ramon. Depende do funcionário, mas com certeza isso vai ajudar a nossa empresa, né? Quem é empregador, com certeza, vai se sentir aliviado com relação a isso, né? E se o Ministério da Saúde determinou, não cabe a eu não acatar. E outros que discordam, como a Débora e o seu Odair. Eu acho que tem que ter um atestado, tem que ter o exame provando que ele está com Covid. Eu mesmo, 10, 15 dias atrás, estava e não apresentei nada. Nada, sabe o que é nada? Nenhum sintoma. Nenhum. Então ele pode muito bem fingir que está sentindo alguma coisa e prevalecer sobre isso. Eu não sou a favor. Para mim tem que fazer o teste certinho, apresentar tudo, ter um atestado tudo ali com os dias certo. Se a pessoa então não apresenta sintoma, ela vai ficar 15, 20 dias de boa. Ainda ganhando normal. Não, eu acho errado isso daí. Eu acredito que primeiro tem que ter uma constatação médica, né? Porque senão nós vamos entrar no medicamento ou falar assim, se automedicar. Aí já acho errado. Eu acredito que tem que procurar o médico e deixar o médico fazer essa parte, né? Se tiver de se afastar, se vai ficar afastado, deixa a medicina fazer, porque o brasileiro ele tem mania de se automedicar. Isso, então, o senhor acha que está com sintoma, tem que comunicar o patrão, mas aí tem que passar pelo médico também e apresentar o atestado lá no serviço? Tem sim, tem. Eu acredito que sim, tem que fazer as coisas certas. Porque senão a gente vai fazer errado e aí vamos acabar contaminando da mesma forma alguém.
Vale destacar que deve ser considerado como o primeiro dia de isolamento o dia seguinte ao dia do início dos sintomas ou da coleta do teste. Ainda de acordo com a portaria, a empresa também deve afastar pelo menos 10 dias trabalhadores considerados próximos do infectado. Olha, vamos para o intervalo agora. Imagens neste momento lá da rua Duque de Caxias, meu povo. 27 graus nesse momento e a gente volta já já com muito mais para você. Não sai daí não, viu? Daqui a pouco tem foto da galera aqui no nosso telão. Sim, para vencer esse inimigo invisível, é importante estar bem informado. Por isso, diariamente, profissionais da imprensa estão na linha de frente para garantir sempre a informação mais correta e a cobertura mais completa, para que você fique sabendo, com segurança, o que de fato está acontecendo. Faça a sua parte. Vamos juntos vencer o coronavírus. Uma campanha aberta. Todo sábado, às 11 da manhã, na Cultura FM e TVC HD, RCN Negócios, os maiores formadores de opinião da nossa cidade e região, em uma conversa franca com André Milton, empreendedorismo, estratégia, gestão e os rumos da nossa economia estadual. RCN Negócios. Conhecimento a mais nunca é demais. TVC Educação, canal 13.2. Faça a busca de canais em sua TV e descubra educação e conhecimento ao alcance de todos no canal 13.2. TVC Educação, uma iniciativa Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. O que acontece no esporte amador, regional, estadual e nacional, você fica sabendo no RCN Esportes. De segunda a sexta, a partir do meio-dia e meia. Apresentação Israel Espíndola. Bora falar de esporte regional, nacional e internacional? RCN Esportes, de segunda a sexta-feira, na sua TVC, canal HD 13.1. Não vai pisar na bola. RCN Esportes. Apoio Inovatec, Avenida Rosário Congro, 809. Presta atenção, hein? Pequenas e microempresas que utilizam o Simples Nacional como regime de tributação terão até 31 de março para regularizarem débitos pendentes, viu, minha gente? Com melhores condições. As informações são com a Day Oliveira. O prazo para regularização de pendências de empresas adeptas ao regime tributário Simples Nacional já foi prorrogado uma vez. E a Receita Federal tem alertado que não haverá outra prorrogação do prazo para adesão ao programa de parcelamento de dívidas. Essa negociação são para empresas que entraram na dívida ativa da União. E isso é uma novidade que muitos pequenos e microempresários não estão acostumados a lidar. Então, ano passado, né, o governo, aí, a Receita Federal, notificou as empresas, informando para aquelas empresas que estavam aí pendentes de regularização financeira, né, com seus impostos, que eles, até no prazo de 31 de agosto do ano passado, eles deveriam estar parcelando ou pagando todas essas despesas, senão eles entrariam na dívida ativa da União. Depois que passou esse prazo, as empresas que não se regularizaram, esse ano eles colocaram essas empresas dentro da dívida ativa. Então, até o prazo de 31 de março, estão alguns parcelamentos, algumas oportunidades que essas empresas estão tendo, em algumas condições especiais, está fazendo essa negociação. Pequenas e microempresas que aderirem à renegociação de débitos do Simples Nacional até o dia 31 de março terão acesso a condições especiais, como o pagamento através de entrada com 1% do valor total do débito. Ele ainda terá acesso a 100% de desconto de juros, multas e encargos legais.
Para aderir à regularização, o valor da dívida por inscrição deve ser de 60 salários mínimos, o equivalente a R$ 72 mil, e o valor máximo deve ser de R$ 72.720. Quanto mais curto o prazo para pagamento, maior o desconto. Para a maior parte das empresas, as parcelas mínimas serão de R$ 100. Para os microempreendedores individuais, a parcela mínima será de R$ 25. Tem algumas possibilidades da pessoa estar renegociando essa dívida com uma entrada de 1% e estar parcelando essa dívida aí até em 137 vezes. E o prazo máximo, como a gente falou, é até 31 de março. Então, quem tiver aí, a gente pede para as pessoas estarem aí acelerando, né? Tá olhando aí, porque está tendo essas condições especiais e agora é a oportunidade de estar se regularizando. Até o momento, já foram realizadas 520.883 solicitações para regularização de débitos em todo o país. E mais de 127 mil já foram deferidas. Outras 367.537 dependem do contribuinte regularizar pendências com um ou mais entes federados. As empresas que não buscarem a regularização estarão sujeitas a uma série de consequências. Enquanto ela não fazer o parcelamento ou quitar todas essas dívidas, ela vai ter uma série de bloqueios, né, no nome aí da empresa, na pessoa física também, que isso vai atrapalhar o empresário. Então, a primeira coisa são as certidões negativas, né, se a pessoa tiver na dívida ativa aí, não sai as certidões dela, não sai a certidão da empresa. Então, assim, a pessoa não consegue estar assumindo concurso público, a pessoa também não consegue estar participando, ou a empresa não consegue estar participando de compras governamentais. E além disso, ainda tem, o nome vai para o Cadim, pode ir para o SPC, pode ir para Serasa. Então a pessoa tem todo esse entrave, né, na vida dela, tanto pessoal também quanto empresarial. O analista técnico do Sebrae orienta como é possível fazer a consulta para saber se a empresa está inscrita na dívida ativa, para que posteriormente possa buscar o processo de regularização de débitos. A empresa tem que entrar dentro do site Regularize, né, que é gerenciado pela PGFN, né, Procuradoria Geral da Fazenda Nacional, e lá ela vai conseguir estar verificando qual que é o montante da dívida, vai estar verificando se ela está na dívida ativa, né, e por meio de uma análise que eles fazem da capacidade de pagamento da pessoa, eles vão estar verificando aí qual que seria a melhor forma de pagamento, a mais rentável para a pessoa. O regime tributário Simples Nacional traz uma série de benefícios, entre elas a unificação da arrecadação dos impostos com os valores que passam a serem recolhidos através de guia única, além da redução na carga tributária para a maioria dos casos. E para as empresas que queiram mudar de regime voluntariamente, só poderão fazer o procedimento no próximo ano, pois o prazo para adesão ao regime já encerrou. Agora, se a pessoa no decorrer do ano acontecer dela acabar saindo de algum porte, né, por questão que ultrapassou algum limite ou alguma regra, aí ela sai, né, involuntariamente, né, mas voluntariamente que a pessoa quer e se programou para que a partir de 2022 ela mude o porte, seria agora, até dia 31 de janeiro. Olha, vem para cá agora que eu quero te dar um recado muito importante. Para o que você está fazendo e olha isso, hein? Para todo mundo ficar sabendo, avisa geral, tá no ar a promoção Explosão de Prêmios, minha gente. Você pode ganhar liquidificador, batedeira, churrasqueira elétrica, ferro de passar, piscina, secador de cabelo, também barbeador, paqueiro, kit churrasco. Também tem prêmios de R$ 1.000 em dinheiro vivo para você, viagem com acompanhante e no prêmio final um carro zero quilômetro para você poder andar de carro zerinho. Não fique de fora dessa e olha, para você concorrer ao carro, você precisa preencher um cupom virtual que ficará disponível através de um QR Code nas empresas parceiras da promoção. Próximo sorteio será dia 24 de fevereiro. Para saber mais, acesse o nosso site. Promoção Explosão de Prêmios é para você participar agora mesmo, minha gente. Tá bom demais, hein? Imagina só, carro zero quilômetro, só na promoção Explosão de Prêmios. Vamos saber como que fica então a previsão do tempo. Tá chovendo, mas será que essa chuva vai se estender para os próximos dias ou até amanhã, pelo menos? Kelly Martins. Olá, Rude, bom dia para você, bom dia para todo mundo. Olha, terça-feira, primeiro dia de fevereiro
e já com chuva no finalzinho da manhã de hoje, nas primeiras horas do dia. O céu amanheceu nublado, com um clima bem ameno, temperatura de 21 graus. E ao longo desta terça-feira, a temperatura máxima não vai ultrapassar os 29 graus aqui em Três Lagoas. E nós vamos continuar, sim, com pancadas de chuva ao longo do dia e também ao longo da semana. É que o verão está sob influência do fenômeno Laninha. E por isso, especialistas estimam que Mato Grosso do Sul registre aumento das chuvas, que podem trazer então um alívio na estiagem que nós estávamos aí vivenciando desde o início de janeiro. E quarta-feira então nós temos sim previsão de pancada de chuva e as temperaturas continuam mais amenas. Confira comigo agora, você que nos acompanha em nosso painel, como será este cenário aqui na região leste de Mato Grosso do Sul. Olha só, Três Lagoas da manhã, então, pode registrar uma mínima de 23 graus e máxima de 29 graus. Olha que gostoso, vai ser um dia bem agradável. O município de Paranaíba, mínima de 19 com uma máxima de 29 também. Aparecido do Taboado, 29 de máxima. E o município de Inocência já com 28. E olha só um detalhe, viu? Água Clara, que também apresenta temperaturas altas, como Três Lagoas. Amanhã uma mínima de 23 e uma máxima de 26 graus. Temperatura ainda menor do que Três Lagoas por lá. Então chove na região leste até quinta-feira. Nós deveremos ter, então, a previsão com essas temperaturas mais amenas em nossa região, curtindo um pouquinho, então, esse período de estiagem que fica um pouquinho de lado e as chuvas ficam registradas por aqui. É logo, lógico, como eu sempre digo, neste verão, volta daqui a pouquinho, na próxima semana, nos próximos 15 dias, o calor intenso, o período de estiagem, o período sem chuva. E março, então, é expectativa de um volume maior de chuva aqui para Mato Grosso do Sul. Mas vamos saber como é que está lá fora? Nós fizemos algumas imagens um pouquinho antes da chuva aqui em Três Lagoas, um pouquinho antes de chover aqui, ali na Avenida Capitão Olinto Mancini. Você que nos acompanha pela TVC, também pelas redes sociais, o nosso portal RCN67, vê imagens aí da Avenida Capitão Olinto Mancini, próximo ao Exército. E a temperatura de 27 graus, já um climinha bem ameno, as nuvens aí no céu já mostrando que iria chover no final da manhã, né, desta terça-feira, como realmente choveu. Bom, continue com a gente aqui no TVC agora, vamos para um rápido intervalo e voltamos já já. Vai ter oportunidade para mais gente. Ou se vai. É que o governo do estado vai pagar mais de 5 mil carteiras de motorista para pessoas de baixa renda, além de reduzir várias taxas do Detran. E tem mais notícia boa. O governo vai perdoar as dívidas de proprietários de motocicletas que pagarem em dia o IPVA e o licenciamento 2022. Uma grande ajuda para quem usa moto no dia a dia do seu trabalho. Esse é o governo do estado. Crescendo junto, com responsabilidade, sem deixar ninguém para trás. O que acontece no esporte amador, regional, estadual e nacional, você fica sabendo no RCN Sports. De segunda a sexta, a partir do meio-dia e meia. Apresentação Israel Espíndola. Bora falar de esporte regional, nacional e internacional? RCN Sports, de segunda a sexta-feira, na sua TVC, canal HD 13.1. Não vai pisar na bola. RCN Sports. Apoio Inovatec, Avenida Rosário Congro, 809. Sim, para vencer esse inimigo invisível, é importante estar bem informado. Por isso, diariamente, profissionais da imprensa estão na linha de frente para garantir sempre a informação mais correta e a cobertura mais completa, para que você fique sabendo, com segurança, o que de fato está acontecendo. Faça a sua parte. Vamos juntos vencer o coronavírus. Uma campanha aberta. Vamos lá, meu povo, é o momento do esporte aqui no seu TVC agora, destaques do RCN Esportes que chegando daqui a pouquinho, meio dia e 30 com Israel Espíndola. Grande Rude, salve, salve meus amigos que estão em casa, é, o Rude falou, meu amigo, daqui a pouco tem RCN Esportes e a gente vai falar aí
do Campeonato Paulista, da rodada de ontem, não teve rodada. Vamos falar da seleção brasileira, que vai jogar daqui a pouco é exagero, viu, né? Às 9h30 da noite, contra o Paraguai. Lembrando que a seleção brasileira já está classificada para a Copa do Mundo. E você sabia? Temos? Ah, se tem! Vai ter Copa do Mundo este ano e vai ser lá no Emirados Árabes. É, e a Copa do Mundo vai ser em novembro. Vai ser a Copa totalmente diferente do que já estávamos acostumados. Ah, vamos falar de natação de águas abertas? Aproveitar esse riozão que nós temos aqui? Pois é, Três Lagoas vai ser sede da maior competição dessa modalidade de natação de águas abertas que acontece em março. Então, daqui a pouco, todos os detalhes do mundo esportivo no RCN Sports. Rude! Legal demais, minha gente. Então não perde, acabando o TVC agora, já chega chegando aí as notícias do esporte na sua TV. Uma força-tarefa, aliás, a Força Tática de Naviraí apreendeu 6,2 mil pacotes de cigarros contrabandeados durante a Operação Horus. Na noite desta sexta-feira, por volta das 22 horas, uma equipe da Força Tática do 12º Batalhão de Polícia Militar de Naviraí, no âmbito da Operação Horus, apreendeu 6.200 pacotes de cigarros contrabandeados. Durante o patrulhamento às margens do rio Iguatemi, nas proximidades de um porto clandestino, a equipe da Força Tática avistou um caminhão parado junto à rampa de acesso ao rio com um motor em funcionamento. Ao efetuar a abordagem, as pessoas que estavam no local fugiram em meio à mata e também pularam no rio. Foi apreendido o caminhão sem placas de identificação, carregados com 124 caixas de cigarros contrabandeados. Desta forma, o veículo e a carga foram apreendidos pela equipe da Força Tática e encaminhados à Receita Federal de Mundo Novo. Olha, obrigado aí, Edu Suede, nosso Eduardo. Olha, minha gente, eu vou por intervalo, mas antes deixa eu te fazer um convite, tá? Coloca o nosso WhatsApp aqui, por favor, 992344539. Daqui a pouco eu volto para mostrar também, além de outras coisas, mostrar a foto da galera. Marizinha, você tá no jeito aí? Vem cá, vem cá. Vem aqui, Mari. Gente, é a Mari que geralmente fica de olho ali, monitorando as nossas redes sociais. Como nós estamos de foto aí, minha querida? Temos fotos, temos vídeos, tudo bem? Tudo bom, tudo ótimo. Melhor agora com a sua presença. Bom, próximo bloco, então? Depois do bloco, depois do break, então? Isso. Já tem fotinhas? Temos fotinhas, vídeos. Ó, seguinte, eu vou dar uma parada agora. É coisa rápida, é papum, jogo rápido. Daqui a pouco a gente volta, então. Esse é o tempo que você tem para mandar sua foto para cá, tá bom? 992344539. Marizinha já tá ali. Já tá chegando já foto, tá chegando, lá. Ó. Ó o barulhinho. Manda para cá, né, Mari? Isso mesmo, Rude. Vale agora... foto, vale TBT? Ah, TBT. Bom, a gente tem a quinta-feira, mas por mim TBT é todos os dias. Se gerou uma saudade aí, já manda aqui pra gente. Então manda pra cá. 992344539 é a sua participação via WhatsApp e a sua fotinha no nosso telão. Intervalo. E voltamos já já. Saúde da família é pra gente cuidar com amor. Ainda mais agora, né? E sabe qual é o lugar ideal pra cuidar bem de quem você ama? Vem com a gente. Amor Saúde é a maior rede de clínicas populares do Brasil. No Amor Saúde você tem consultas médicas, odontologia e exames em um só lugar. Você é atendido com todo carinho e por um preço que pode pagar. Aí eu vi vantagem. Marque sua consulta através dos nossos canais de agendamento. Amor Saúde. Quem ama, cuida. Qualidade de vida também passa pelo seu bem-estar. E para estar bem, o seu sorriso deve estar em dia. Para voltar a sorrir, a Hora Única cuida de você do começo ao fim, oferecendo todos os tratamentos no mesmo lugar. Desde uma limpeza até implantes com a máxima qualidade e segurança. A Hora Única conta com um time de especialistas pronto para te atender de uma maneira diferente, humanizada. Equipamentos modernos como raio-x panorâmico digital e até centro cirúrgico especializado. Por isso que eu escolhi a Hora Única para cuidar do meu sorriso. E nós queremos cuidar de você também. Hora Única Implantes. Você pode e merece melhor. Na
nosso novo centro de oftalmologia na cidade de Três Lagoas. Médicos titulados e com os recursos mais modernos na medicina para os tratamentos oftalmológicos. Tudo isso em um hospital que você já conhece. Centro de Oftalmologia do Hospital Auxiliadora. Sua clínica com estrutura ampla, equipamentos tecnológicos e equipe altamente qualificada para atender você e sua família. Hospital Auxiliadora. 101 anos de cuidado com a vida. Voltamos, minha gente, com o seu TVC agora. A Marizinha já tá por aqui. Deixa eu pegar meu celular aqui também, Mari. Olha, quando você pega aí, eu vou... Porque eu quero chegando uma... foto aqui, eu vou mandar mais foto lá pro pessoal. Então, antes, deixa eu agradecer aqui as pessoas também que estão me seguindo lá no Instagram. Arroba o Rio de Neveira, coloca aqui, por favor. Ó, a Ângela... Deixa eu ver aqui. Ângela Santana, minha querida. Muito obrigado, tá me seguindo lá no arroba Rio de Neveira. Deixa eu ver quem tá mais participando também comigo pelo Instagram. Josélia Mendes... A Miriam Melo, minha querida, um abraço para você. Olha, a Miriam mandou aqui, boa tarde, que Deus abençoe sua terça-feira. Obrigado, viu, Miriam? Beijão para você. A Miriam sempre tá por aqui, viu? Também, é isso mesmo. Um abraço pro Alexandre Batista também, sempre tá na audiência, sempre tá participando junto comigo aqui, interagindo através do Instagram, meu, muito obrigado. Ele que justamente mandou um vídeo lá do bairro dele, mostrando que a chuva lá tava apertando, tava forte a chuva por lá. E é isso, deixa eu ver, pelo Instagram, também tem aqui, posso esquecer, do Instagram também lá, arroba Rodineveira, a Maria Oliveira participando comigo, meu, muito obrigado, forte abraço, valeu de coração. E se você ainda não me segue, tá aqui o endereço, arroba Rodineveira lá no Instagram, tá bom? Vamos lá, bora. De fotinhas? Vamos de fotinhas. Bora, vamos ver quem tá participando. Não sei se a produção vai... Vai colocar o vídeo? Vídeo? Coloca aí, então. Vamos ver. Bom dia, Rude, Mari e equipe. A gente tá aqui assistindo vocês. Um beijo pra todo mundo, pra vovó Joana e pro vovô que tá assistindo lá da casa deles. Beijo. Beijo. Beijo, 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 lindas. Um beijo pra vocês. Um beijo, uma dozinha linda. Obrigada. Obrigada pela audiência de vocês, toda a família. Olha, que olha a bagunça. Olha, ela mandou essa foto aqui, a mamãe da Madô, porque a Madô tá sendo criança igual nós fomos. Ah, quem que nunca, demais, Rudy? Que demais. Brincar na chuva, na lama. Não, e olha essa fazer capa sujeira. De chuva. É, ué, isso aqui é criatividade. Você já mostra a criatividade desde pequenininha, é isso mesmo. Maravilhosa. Isso é muito bom. Beijo. Próxima aqui é a Joyce, e hoje a Joyce está acompanhada aqui da Xena, eu acho que essa é a Xena. Xena. E esse aqui é o Fofão. Ah, que demais. Pior que olhando assim, parece Fofão mesmo, você lembra do Fofão? Lembro. Né? Não é do nossa época, né, que a gente é jovem. Sim, jovem. Mas a gente é muito jovem, mas eu vejo na internet. Um beijo, Joyce. E pra toda a galera aí do Bosque das Araras. E a galera do esporte também tá aqui com a gente. Olha aí, quem ó. Mandou essa... É, ó, acho que é Júnior aqui, o Wallace... E Wender? Wender? Acho que é o Wender. Quem mandou, vamos ver aqui o nome, é a mãe fazendo... coruja do Wender mandou. Ela chama Rosana. Dona Rosana, um beijão, mandando foto do filhão. Tá certo, praticando stand-up paddle aqui, né? Acredito que seja ali no Rio Paraná, né? Sim. Acredito que seja ali. Legal demais, né? Parabéns aí, a galera. Esporte é vida, esporte é saúde. E é isso mesmo, continuem. Isso mesmo, gente. E olha, eles são lá do Jardim Eldorado, viu, Rudy? Ah, que então, legal. Um abraço pra bacana. Toda a nossa audiência. E ó, parabéns pelo... Eu quero fazer esse negócio aqui, tomar um... Então, eu também scalp. Não fui ainda. E tem aqui. É, eu quero tomar uns capotes ali, né? Tentando fazer stand-up paddle. Próximo. Ah, ó, essa daí é a Aline e a Vitória. Só não mandou o bairro, olha que né, interessante. Aline? Eu tenho uma irmã, a caçulinha, chama-se Aline Vitória. Olha, as duas em uma só. Um beijo pra vocês. Manda o bairro pra mim aqui, pra mim falar aqui pro pessoal. Tá bom? Então, Aline e Vitória, um beijo pra vocês. Muito obrigado pelo carinho, pela audiência. Aquele abraço apertado, tá bom? Quem mais? Acabou? Acabou. Então, deixa eu aproveitar aqui falar com a galera do Facebook. Eu vou pro JP News, você vai pro Cultura TVC. Pra aqui gente... eu não consigo, preciso do meu celular. Ah, não tem problema. Traz ali, Ricardinho. Aqui. Traz o Ricardinho, deixa que traz o Ricardinho aparecer. Muito obrigada. Vem cá, ei, Ricardinho. Ricardinho. Fica aqui. Vem aqui, Ricardinho. Vem dar um oi pra galera, isso, Ricardo. Dá um oi pra galera. Como que você tá? Isso. Ricardinho é editor, é produtor, é... Em breve vai tá aqui também no estúdio com a gente, né? Já tá todos os dias. Meninão novo, forte, com todo o gás, né? Animado. Animado, assim que é bom. Pode ir lá, vai. Tchau. Tá. Aí o Ricardinho. Cor rosa. Tá com vergonha, Ricardo? Ficou vermelho, tá com né? Não vergonha, não. Ó,
Antes da gente encerrar, então, mandar um abraço forte aqui. Você tá na onde? Eu tô no JP falou? News agora, mandar um abraço pra galera do JP News que tá acompanhando a gente aqui pela nossa live. Principalmente o Alexandre Garcia, que sempre participa. Um abraço, meu querido, valeu. O Ivanir Cofassi também tá aqui com a gente. Cícera Rocha, minha linda, um beijo para você. Muito obrigado pelo seu carinho, pela sua audiência, pela participação junto com a gente aqui também. Tem mais uma? Opa, já mandamos já. O Valdir Calisto Paulo também está aqui comigo. A Silvana Machado, o Alexandre Garcia, que eu já falei. A Neuza de Oliveira também está aqui comigo, meu muito obrigado, mandando bom dia. Valeu de coração, bom dia para você também, minha linda. Obrigado mesmo de coração. Bom, Rudy. Você... Faz tempo que eu não dou uma olhada aqui no pessoal da live, porque quero mandar um abraço para a Natália Raposo, Jaqueline Lopes, Cleide Silva, Miriam Melo, Alexandre Garcia também tá aqui. Ah, tá aqui e tá aí. É, ele tá participando em todas. Um beijo pra vocês. Faz tempo que eu não dou uma olhadinha aqui, porque é o Rudy que fica agora com o pessoal do Facebook. Mas olha, continua aqui com a gente, viu? Inclusive a Jaqueline Lopes, né, que ela mandou bom dia, Mari. É? Ela aqui, ó. Bom dia, Rudy. Bom dia, Mari. Ah, maravilhosa. Beijo. Inclusive, obrigada. Ela tá lá no Nova Europa e diz que lá também passou uma chuva por lá, né? Choveu forte por aí, né, Jaqueline? Obrigado aí. E essa chuva, essas chuvas torrenciais de verão, né? Elas são pontuais. Em alguns pontos chove mais, outros menos. Tem um bairro da cidade que nem chove. É verdade. Né? E é curioso isso. Quem sempre faz esse monitoramento é a Kelly, né? Nossa querida Kelly Martins, que vai cuidando, ó. A Miriam Mello, bom dia, Rudy, e a todos do TVC. Bom dia, minha queridona. A Cleide, né, tá a Cleide Silva aqui. Bom dia, Rudinei. Bom dia, Cleide. Boa tarde já, né? Boa tarde. Passou meio-dia, já é boa tarde. Apesar de não ter almoçado. Apesar de não ter almoçado ainda, falando de horário, bom dia. Tem foto aí, então, pra gente fechar, Mateuzinho? Guilherme, é nessa sequência? Guilherme, Daniel e Gregório. De onde que eles são? Ah, é? São turistas aqui? Turistas. Espero eles que esteja gostando, do sul, né? Do país? Então, obrigado. Sejam bem-vindos. Que aproveitem, que curtam a cidade, que gostem. Sejam bem-vindos. Aproveita mesmo. Tem muita coisa legal para fazer aqui em Três Lagoas. Inclusive, lógico, daquela caminhada básica que é de lei ali na Lagoa Maior, né? Pois é. Aproveitar a natureza também, né, Rudy? Aqui temos vários pontos aí. Tem muita coisa para fazer na nossa linda e querida Três Lagoas. Marizinha, vamos encerrando porque o Israel já está chegando, puxando a fila ali. Já. Né, e mandando a gente embora porque o RCN Esportes já está preparado ali para a galera conhecer, saber das notícias das do notícias. Esporte também. Brasil jogando, Israel já veio aí, mandou o recado dele. Né? Sai daí não, gente. Continua aí, RCN Esportes tá chegando. Olha, Marizinha, pela parceria de sempre, tamo junto. Tamo só junto. Terça-feira ainda. Ainda. Amanhã ainda é quarta. A gente volta, né? Amanhã estamos aí às 11 no TVC agora. Muito obrigado, que Deus abençoe. Uma excelente terça-feira para todo mundo. Fica aqui na programação da sua TVC HD, canal 13.1. Tchau, tchau, meu povo. Valeu. E agora. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas, a gigante do seu lar. Amor Saúde, Avenida Antônio Trajano, 542 Centro. Espaço VIP, moda para toda a família e o crediário mais fácil do Brasil. Oral Único, por você sempre o melhor. Casa das Cores, Casa